Show me the way to the other side. Me deixa em paz. Capetinho. Venha comigo. Capturei um diabético quase cego. Não é grande coisa. Thomas está se referindo ao seu avô. Por favor, tenha um pouco de respeito. E daí? É verdade. Bom dia. O café está servido. Julie, onde está o meu remédio? Está bem aí. Bem na sua frente, vovô. Oh, sim. Estou um pouco distraído. Me dê um croissant, por favor, mamãe. Não, seu remédio primeiro, Thomas. Está vendo, meu rapaz? Estamos juntos nisso. Vai lá abaixo. Aonde? Seu croissant. As ações da Center Toys baixaram 4 pontos. Acha que devo comprar, papai? Estou indecisa. Não tem todas as lojas de que precisa, querida? Não. Compre. Eu estou precisando de brinquedos novos mesmo. Filho, você tem brinquedos demais. Nunca demais. Aliás, eu posso dar alguns para o Papai Noel. Não me diga que ele não puxou a mãe, né? Não só a mim. Puxou ao pai também. Mãe, o Peter me disse que o Papai Noel não existe. São os pais que trazem os presentes. Ah, bobagem. Esse tal de Peter só fala besteira, Thomas. Não acredite no que ele fala. Não, o Peter está certo. Papai Noel não leva presentes para a casa dele. Pense um pouquinho. O Peter é obediente? É aplicado nos estudos? Você entendeu? Uhum. Então, Papai Noel não quer saber dele. Não vai à casa dele. Então, Peter diz que não é verdade, pois sabe que seus pais compram os presentes para ele. Para Peter, Papai Noel não existe. É uma pena. Sabe, mãe, eu não vou escrever para o Papai Noel. E vou fazer algo mais prático. O quê? Vou mandar meu boletim para ele. Ah, o boletim? Uhum. Pode não ser suficiente, Thomas. Por via das dúvidas, escreveria algumas linhas. Isso não dói. Põe no correio? Me dê aqui. Para o Papai Noel. Ei, chegou o colaborador. Por favor, não brinque demais. O seu quarto parece um queijo suíço. Até o Gerard gosta de um pouco de sossego de vez em quando. Comporte-se, Thomas. E cuide do seu avô. Suas injeções. O senhor não pode esquecer da insulina. A insulina, aquela injeção de água. Mamãe, não se preocupe com o vovô. Tenho uma reunião muito importante esta noite. Vou chegar tarde. Tenha um bom dia.
Qual é o seu nome? Marie. A sua cara. Isso é mentira. Você não é Papai Noel. O que está fazendo? Está maluco? Você é louco ou o quê? Não chore, querida. Não chore. Onde é que está sua mãe? Ela deu uma saidinha por uns 5 minutos. Ela deixou você sozinha? Não. Me deixou com o Papai Noel. Vamos esperar por ela juntas. Você está despedido. Pode passar no departamento pessoal. Como é o seu nome? Marie. Venha. Departamento de pessoal. Um momento, por favor. Sim? Sim, precisa entregar a encomenda ainda hoje. É perto. É no segundo subsolo. Sim, é isso. É para o filhinho dela. Hã? Pode deixá-la com os caseiros. Mas não vá fazer besteira. Não entrega, rapaz. Sim, eu conto com você. Se tiver qualquer problema, a culpa será sua, hein? Até logo. O que deseja? O que está fazendo aí? Você não vai me encontrar porque não conhece bem a casa. A casa é minha. Você não devia ter entrado aqui. Matou o meu cachorro, tentou matar o meu avô, me machucou bastante. E tudo isso porque eu tentei ver você. Sabe de uma coisa? Eu estou muito zangado, Papai Noel. Eu estou possesso, tá entendendo? Agora é a sua vez de ficar com medo.